tô fazendo o primeiro vídeo aqui no canal. E eu vou ensinar vocês a fazer um slime com meu irmãozinho! Aqui, ó, gente. Então, vamos começar! Óbvio, gente, a gente vai precisar de um pote pra fazer um slime. A gente vai precisar de água boricada. Vai precisar de bicarbonato de sódio. Bicarbonato. Bicarbonato de sódio. Uma coisa para mexer. E obviamente a cola, que vai ser a base. Então vamos começar! O meu irmão fez um slime escondido sem eu saber. Nem saiu! Muito boa, só que a minha vai ficar bem melhor do que a dele. Então vamos pra lá. Colocar o pote, depois a cola, muita cola. Se você quiser fazer um slime grande, tudo bem, mas se quiser fazer um slime pequeno, só botar pouca cola aqui. Se ficar um slime grande, porque você coloca. Depois, aí você vai colocar. Se você quiser o colete, você vai colocar. Depois você coloca água boricada. Depois você coloca bicarbonato. Mistura até a consistência que você quer. Depois, se ficar muito dura, aí você coloca uma pasta. E depois você vai estar pronto para limpar. Uma pasta. Agora é a água boricada. Agora o bicarbonato de sódio. Não dá pra ver muito o bicarbonato porque ele é branco. Agora eu vou mexer. Olha, gente, olha como está ficando já. Já tá quase. Só mexer mais um pouquinho. Eu vou pausar o vídeo para vocês verem quando ficou o final, porque isso vai demorar muito. Tá bom? Quase pegando o ponto. Olha como ela já tá ficando na consistência. Eu vou pausar o vídeo e daqui a pouco eu volto. Se inscreve no canal, toca no sininho de notificações e dá o like. E tchau! Vou brincar a peça com ela.